Esse aí, e se a DJ menor da VM, caralho? O terror das piranhas. Que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, taca fogo em que se o somente nós estelionatário, ta